Então, normalmente, em vez de você sair cortando sem ter uma base, é importantíssimo o planejamento disso. O Banco Caipira seria essa imagem aqui. E é sempre importante você desenhar completamente, fazer um croquis, um esboço numa folha de papel em branco, faz um esboço da medida da largura, né, do comprimento, de cada peça depois isoladamente desenhada aqui, no caso aqui é a lateral, a outra lateral, o assento, o outro assento, as travessas de suporte e depois a gente faz o que chama plano de corte. Considerando que a lateral da caixa de bacalhau tem aproximadamente 1 metro e a outra lateral mais curta, essa peça aqui tem em torno de 57 centímetros, nós podemos colocar todas as partes do banco caipira nesse conteúdo de matéria-prima.